episódio de Como Treinar Seu Dragão, essa série que vocês estão amando demais no canal. Então não esquece, deixa o like pro que sei, porque quanto mais like, mais episódios, e assim a série sempre continua, tá? Lembrando aqui pra você que não viu o último episódio, finalmente conseguimos o nosso Dragon do Ice and Fire. Olha que dragão zica! Olha isso aqui, Dragdeck, meu dragãozinho. Bravo, né? Fala, tu. Nossa senhora, bravíssimo. Isso aqui é top, top demais. E sabe qual é melhor? Eu já consigo montar nele pra voar. Ó. Ele tá que nível? Ele tá no estágio, deixa eu ver, ele tá no estágio 3 com 50 dias de vida. É basicamente isso que ele tem. Louco. Não tá tão forte ainda, porque eu tenho que evoluir, dar Dragon Mil. Na real, vem cá, Troy, toma esse aqui pra você, me ajuda. Pega isso daqui. O que, que é isso? Vem cá, ó. Isso aí é a Dragon Mil. Isso daí é a carne que você consegue evoluir os dragões. Clica nele aí, vê se você consegue alimentar. Você consegue? Consigo. Vai, eita. Vai não, clicando. Pera, não consegui não, não consegui não. Ah, é só eu consigo então. Eu vou tentar deixar ele no máximo aqui, ó. Vamos lá, eu tenho muito Dragon Mil. Nossa senhora, olha a vida que ele tá, velho. Olha o tamanho que ele tá. Meu parceiro. Nossa. Meu parceiro. A esmeralda vai ficar enorme, galera. Acho que ela tá no nível máximo. Deixa eu ver aqui. Estágio 5 com 128 de vida, né? 131. Nossa. Meu Deus, minha casa. Ela tá destruindo. Minha casa. Destruindo a casa. Peraí que eu tenho que tirar. Tirei. Meu Deus. Boa. Gente, eu acho que ela tá grande demais. Ela quebrou até a casa aqui. Meu Deus do céu. Tudo bem, tudo bem. Mas é o seguinte, gente, hoje eu separei esse episódio pra gente mexer um pouquinho mais com o Dragon Fire. E chamei o Droid, porque ele, o Renan e os garotos entraram na série agora, né? Então eles vão estar gravando também. Então eu chamei ele pra meio que me ajudar a fazer um esquema. Porque, ó, esse livrinho aqui, Droid, olha aqui na minha mão, tá vendo isso aqui? Deixa eu ver. Cadê? Isso daqui, basicamente, é um sumário que resume o mod inteiro, entendeu? Oxi. É sério? Oxi. Oxi. Alexei, tá... Aí, consegui, passou. Tenta passar também. Também, tava fechado, né? Aí, não tinha conseguido. Foi. Mas, ó, galera, eu consegui aumentar esse bestiário até o nível máximo e agora a gente consegue saber de tudo que existe no mod do Ice and Fire, né? Então, eu vi uma coisa aqui que eu achei muito interessante pra eu tentar ir atrás no futuro, que são essas formigas, entendeu? Cadê? Deixa eu encontrar aqui, ó. Como é que chama formiga em inglês mesmo, Droid? Eu esqueci o nome. Ah, e agora eu também esqueci. Nossa, não sei. Eu esqueci, mano. Não, não é essa aqui não, mas com as formigas, gente, basicamente eu consigo fazer uma armadura absurda com elas, entendeu? É simplesmente isso que eu quero ir atrás. Eu quero encontrar as formigas pra matar elas, pegar o que elas dropam e craftar uma armadura absurda. Eu só não tô encontrando pra mostrar pra vocês aqui agora. Deixa eu ver, calma, é um negócio que te chama, aqui ó, acho que encontrei, Droid. Achei, achei, aqui ó. Eu tenho que encontrar aonde tem um ninho pra conseguir fazer essas armaduras aqui, tão vendo? E é isso que a gente vai tentar ir atrás hoje ou nos próximos episódios, né? Só que vamos lá, Droid, pra você que não entende muito, cola aqui fora. Ué. Eu vou te mostrar uma coisa. Olha aqui os dragõezinhos que eu tenho, ó. Eu tenho esse daqui, ó, eu vou dropar pra você ver. Eu tenho esse daqui, ó. Ué, não foi? Oxi, por que não foi? Aí agora foi, ó. Eu tenho esse aqui, é o Freio da Noite. Olha ali. Cadê? Olha, o Freio da Noite. Nossa, brabíssimo! Eu tenho o Zíper Arrepiante, que é esse daqui. Brabíssimo. Olha, também. Duas cabeças. E por último temos aqui o Might. Olha, brabíssimo também. Esse aqui é o Dragão. Cadê Sombrio? Ele? Cadê ele? Ele sumiu. Cadê ele? Ele é tão sombrio que se escondeu. Filho da mãe sumiu daqui. Cadê? Aqui, ó. Encontrei. Aqui, ó. Meia noite sumam. Aí ele aqui, ó. O brabo aí, ó. Ó o brabíssimo. Nossa, esse aqui é muito top, velho. Ele é muito da hora. Então eu quero tentar meio que evoluir esses dragões. Foi até por isso que eu pedi a tua ajuda, porque é um processo demorado, né? Afasta deles, vem pra cá. Senão eles roubam. Vem cá. Tô indo. Pega isso daqui, ó. Isso eu te dropei aqui agora. Ah, lembro muito bem disso aqui. Você lembra, né? Isso daqui é o que a gente vai ter que utilizar pra crescer o nível deles. Porque eu quero utilizar eles no futuro pra fazer batalhas, né? Porque... Ah, eu não falei pra vocês, esqueci! Mas, gente... Preparem-se, porque logo mais aqui na série vai ter um torneio que o vencedor vai simplesmente levar o dragão Alpha. Alpha pra casa, tão entendendo isso? Eu não sei como é que vai ser o torneio ainda, né? Eu não sei se vai ser PVP, se vai ser batalha de dragões, se vai ser corrida. Eu não sei, a gente vai montar certinho ainda. Mas só quero deixar vocês ligados que logo mais terá um torneio que o vencedor vai levar pra casa um dragão Alpha. E eu quero ganhar, porque dragão Alpha sempre tem que ser do que ser, né, mano? Vocês estão ligados já como é que funciona. É meu. Vamos lá, Droid. Consegue me ajudar aqui, ó? Crescer isso aqui? Consigo. É um de cada vez, né? Se não me engano. Isso. Você tem que separar no inventário e crescer ele. Pra ele ter o máximo de nível. Aê. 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 Cresce mais. Ó, já consigo montar nele. Aí, bacana. Vamos lá. Crescer ele até o nível máximo. Eu vou tentar deixar pelo menos até o nível 100. Você tem mais coisa aí, mais Dragon Twitch? Tem. Tô colocando aqui já. Vai, dá o máximo pra você conseguir aí. Aê. Nível 54 já,
mano. Olha isso. 54? Uhum. Nossa, eu ainda tenho mais. Nossa, tem muito aqui também. Não, só vai, só cresce, só cresce. Bora, bora. Aproveita e quanto mais você tem, melhor. Vou separar tudo certinho aqui também. É um processo demorado, gente. Querendo ou não, é um processo muito demorado. Mas um futuro resultado é melhor ainda. Ó, nível 83. Falta 17, Droid, só bora. Aê! Ah, eu acho que foi. Você tem tudo, já acabou o seu? Não, pera, ainda tem mais dois. Vai, coloca aí. Dois. E por último eu coloco. Pronto, gente! Nossa, foi. Vocês têm noção que a gente já tem o nosso primeiro dragão nível 100? Olha o tamanho que ele tá! Nossa, olha o tamanho do pescoço dele. Brabo! Deixa eu subir nele aqui rapidinho. Nossa, sabe que eu subi? Ele vazou de midra. Aí, que filho da mãe. É, ele não precisa de estilo. Filho da mãe, mano. Mas de pouquinho em pouquinho, a gente vai pegando nossos dragões pra colocar eles no nível 100, né? Eu quero colocar o Frio da Noite também, porque ele é um dragão muito forte. E por último, esse Might, porque ele é um dragão sombrio e também é muito forte, né? Só que depois a gente faz isso, porque agora vai ser a hora importante. Droid, você tá aí, equipado? Você tem itens com você? Um pão. E minha bolsinha aqui. Vai servir, tá ótimo já. Tá bom. Só puxar aqui o Folha da Noite pra cá, porque o pilantra tá enchendo o saco ali, ó. Vem pra cá. Aê, foi. Ah, gente, eu não falei pra vocês, mas teve um pilantra. Teve um descarado que roubou ovos do meu baú. Eu dei uma organizada aqui na minha casa, não falei pra vocês, ó. Organizei aqui os baús, organizei aqui essa parte. Ali em cima eu terminei de fazer o nosso esquema da mesa de encantamento, né? Coloquei as encabaduras tudo aqui. E aqui na parte de cima eu fiz um local pra gente encantar itens e também tem as máquinas que eu fiz tudo, né? Só que, Droid, eu fui descer aqui embaixo, depois que organizei, eu coloquei meus ovos aqui no baú, né? No certo baú. Sim. Pra ficar guardado. Aí eu fui olhar esse baú e falei, pera aí. Calma lá. Tá faltando coisa aqui, eu não tô ficando louco. Eu não acredito, Alexei. E aí eu fui rever meu vídeo do Coloca de volta, por favor. Oi. Continuando. E aí eu fui rever meu vídeo do último episódio e sumiu o meu Stormcutter e também sumiu o meu dragão, eu acho que foi o Ace, não, foi outro dragão, que eu, o Storm Stratos, que eu tinha pego também, vocês lembram? Eu não sei quem foi o pilantra, comenta pra mim quem vocês acham, ou quem vocês viram que roubou, mas né, vai ter que ir atrás, não vai ficar assim não. Eu deixei aqui, não, maravilha, eu deixei na maior humildade aqui, Droid, meus dragão, pra ninguém roubar, né, porque eu achei que não ia ter ladrão na série. Mas esqueci, eu nunca fica livre disso, eu não sei o que eu tenho um azar com roubo na série que eu não entendo. Então a gente perdeu dois dragões, gente. Dois dragões. Vamos ter que ir atrás disso depois. Eu vou até deixar no meu inventário. Quais que eram os dragões, ou Alexei? Então, era o Stormcutter, que é o o da mãe do Soluço lá. Eu esqueci o nome. E também o Storm Stratos. Esses dois. Ah, isso aqui, aham. Foi esses dois que a gente perdeu. Na verdade, eu esqueci. Não foi na Stormcutter, não. É outro nome, eu esqueci. Mas depois a gente vai ter que ir atrás. Comenta pra mim, tá, gente? Não esquece, que é muito importante pra saber certinho, tá? Eu vou dar só uma olhadinha aqui no meu bestiário, Droid. Porque tem coisas que tem aqui que eu não conheço. Eu sei que da nova atualização da Sindfire chegou um esquema de fantasmas. E eu queria muito entender como é que funciona isso daí. Da gente saber. Porque a gente pode dropar itens bons pra gente, né? Que deixa a gente bem forte. Ó, tem pássaros aqui que eu não sabia também. Tem forja de dragões? Tem? Oxi. Tem forja de dragões. Vamos fazer forja de dragões? Peraí. Vamos. O que será que dá pra fazer com isso? Deve ser item muito bom, mano. Deixa eu pegar aqui, minhas escamas e vamos fazer. E como que nós vamos fazer isso? Então, para fazer ela, eu preciso ter, Dragon Forge, né? Aqui, ó, Dragon Forge. Eu tenho que ver certinho que eu vou utilizar. Nossa, tem que fazer muita coisa, mano. Caramba, tem que fazer muita coisa, Droid. O que tem que fazer? Bronze, aqui, ó, esmeralda. Tá, eu vou fazer aqui primeiro, ó. Dois, você tem aquele bloco, stone, bloco de stone, alguma coisa assim? Não tem nenhum bloco aqui comigo. Eu vou pegar daqui então, depois eu coloco de volta. Eu vou tentar fazer. Não, é esse aqui, ó. Esse stone aqui, ó. Stone Bricks. Esse é o nome dele, esqueci. Ah, sim. Tá. Então agora eu tenho que fazer esse bloco aqui. Nossa, preciso de mais um ainda. Nossa, eu vou gastar muito escama pra fazer. Mas, ó. Agora a gente faz aqui. Vai, ó. Valeu muito a pena. E por último, a gente precisa de 4 iron. Cadê meus iron? Aqui. Vamos lá. Eu quero muito entender o que dá pra fazer com isso, gente. Porque são coisas que a gente vai aprendendo e vai vendo que vale a pena. Fiz aqui, ó. Dragon Forge. Vamos ver. Vem cá, vou colocar aqui em cima, Droid. Olha que bacana. Vamos ver. Nossa, olha que sua casa é grande, né? É grandona, né, meu parceiro? Só que não tá acontecendo nada, galera. Será que quem sabe? Peraí, eu acho que tem que ser comigo. Peraí, deixa eu subir aqui, dá licença. Pega aí. Dragon Forge. Tem dois desse tipo. Eu acho que servem pra alguma coisa fazer esses dois. Deixa eu pegar uma lava pra colocar pra ver se funciona. Eu acho que deve ter. Deve ser ativo. Cuidado, a casa é de madeira, se colocar lava aí errado, Alexei. Não, mas relaxa. Não vai acontecer nada, não. Deixa eu pegar ali rapidinho.
Colocar aqui a água. Vou ali só pegar uma lava, já volto aí rapidinho. Tem que ver. Eu tenho que aprender, gente, porque tem muita coisa que chegou no Acid Fire novo, no Dragon Fire também, que eu não faço a mínima ideia como é que funciona. Eu vou ter que ir certinho atrás de tudo pra tá aprendendo e trazer pra vocês aí da melhor forma. Olha que legal o dragão aqui. Deixa eu voltar pra então. Dragão, vamos ver se vai funcionar. Calma, vamos lá. Esse Dragon Forge, gente, eu acho que vai ser alguma coisa que... Não. Olha que você não queria dizer nada não, mas sumiu teus dragão aqui, ó. Com certeza subiu. Mas não, é sério? Não é não isso. Não tá no baú? Não. Tá, tá comigo, eu peguei, é verdade. Nossa, viajei. Eu achei que você tinha pego. Não, relaxa, tá comigo, tá comigo. Eu não sei como é que funciona. Comenta pra mim, gente, como é que funciona pra usar esse Dragon Forge. Que eu não tô sabendo muito bem, não. Fechou, vamos lá, Droid. Hora de entrar na aventura. Agora que a gente já aumentou o nível dos meus dragões, eu quero fazer uma coisa que eu acho que vai demorar muito, que você já conhece o que é. Da TPK em mim. Eu quero... Opa. Eu quero ver o quanto eu vou demorar pra conseguir esse processo que eu vou fazer. Você se lembra disso daqui? Desse local? Nossa, só pelo som eu já lembrei. Então, deixa eu explicar pra vocês rapidinho. Gente, eu quero tentar começar a entrar nas dimensões do Dragon Fire. Por quê? Porque tem alguns dragões. Vamos supor, tem um Rex, tem o dragão Frog também. Se eu não tiver errado, tem aquele de gelo também, não tem, Droid? É o Slow, esqueci o nome dele? Isso. Alguma coisa assim mesmo. Que é a gente conseguiu pegar lá, né? A gente conseguiu pegar. Só que pra gente pegar esses dragões, não é encontrando nenhum deles. A gente precisa entrar em uma dimensão pra conseguir... pegar esse ovo. E pra entrar nessa dimensão, é um esquema muito chato, porque a gente tem que matar sapos, pegar chave desses sapos e entrar nas dimensões. Ah, todo aquele esquema que a gente já fez uma vez. Nossa. É muito chato. Eu só tô tentando encontrar aqui, Droid, onde tá o portal pra marcar o waypoint. Me ajuda a encontrar por aqui, ó. Encontrei aqui, na real. Tá aqui atrás, ó. Encontrou? Lá, TP, peraí. Lá, TP aqui, ó. É que você pode... Ai, você pode voar, né? Vem pra cá, vem pra cá. Aqui, gente, ó. É isso daqui, ó. Esse é o portal que a gente vai ter que entrar depois, né? Só vamos ter que matar algumas criaturas pra ver se dropa a chave. Você lembra o que dropava, Droid? Era aqueles sapos grandões, não era? Ô, Lexi, será que não era tipo uns grandões parecendo uma tartaruga? É, não era esses aqui não, era outros. Esse aqui eles só são de feixe aqui mesmo pra atrapalhar a gente. Deixa eu matar aqui. Eita. Oh, você percebeu? Congela? Tu espada congela? Ai, ai. E eu tenho uma espada que congela, uma espada que bota fogo, fei. Tem tudo. Nossa. Aí, coloquei pra cá. Ó, ganhei esse aqui, ó, Lexi. Eu acho que é uma calça de sapo. Então, isso é interessante eu ver. Deixa eu ver. Frog Leves. O que dá pra fazer com isso? Deixa eu apertar a canela. Não, pelo visto não dá pra fazer muita... Ô, meu parceiro, você tá legal? Eita, já foi. Você tem madeira aí, Droid? Deixa eu ver se dá pra craftar alguma coisa com isso. É, então, não tem madeira aqui, mas eu posso pegar aqui do lado, ó. Deixa eu pegar aqui, eu tô pegando já, relaxa. Vamos lá ver. Fechou. Aê, peguei tudo. Deixa eu pegar aqui, vamos fazer uma craft table pra gente. Vamos ver se como é que dá pra fazer calça com isso. Não dá pra fazer calça... Não dá pra fazer capacete, bota. É, eu não sei pra que deve servir isso aqui, não. Tem que pesquisar, gente. A gente vai ter que dar uma olhadinha pra ver o que funciona, né? Mas fechou. Marque point aqui também, Droid. Isso aqui a gente vai ter que ver no futuro. Vamos ver. Deixa eu marcar aqui. Pera aí. Dimensão dos sapos. Marquei. Foi. A gente vai voltar aqui só quando a gente tiver mais forte. Na verdade, só quando a gente tiver o negócio lá, as chaves. Tem que ver aonde que aparece aqueles sapos. Eu acho que é só à noite, na real, que aparece eles. É, então, deve ser mesmo. Fechou. Tem que esperar ficar à noite. Aproveitando que você tá aqui, dá até pequeno, Droid. Vou começar a olhar uns locais que eu consigo ir, só que sozinho é meio ruim. Calma, deixa eu ver. Não, aí eu já matei, relaxa, já matei. Não tem nada não. Que é isso? Eu acho que era nesse. Tudo cheio de fogo. Aí, pronto. Aqui, eu era nesse, era nesse. Se eu não tiver errado... Tem limbo aqui? Então, aqui eu quero ver porque ali na frente eu vi que tinha um deserto. E se eu não tiver errado, se eu não tiver louco, tem aquele negócio das formigas que eu falei pra você. Lembra? Mas pera, aquilo lá não era do escorpião? Do escorpião? Não, tem formiga aqui também, se eu não tiver errado. Aquilo lá é da areia, né? Verdade? Isso, isso. Não, errei, tá certo. Tinha tá uma certo. Entrada por aqui, galera. Se eu encontrar, vai ser muito stonks. Porque a gente já vai, eu e Droid... E ele consegue me ajudar a matar as formigonas pra conseguir os itens que tem lá dentro. Olha, escorpião. Acertei, pelo menos. É, então. Ah, vamos matar ele de uma vez? É bom que a gente já pega o que ele dropa. Calma. O Marco agora tocou os esquemas aqui, droga, que eu mato ele rapidinho, ó. Meu Deus do céu. Vai, vai. Ah, mas agora você já congelou ele, então tá safe. Ó, pronto, dropou a chave. Dropou minha chave, mano. Dropou a chave de primeira, da Dungeon 3. Cagada é demais. Muita cagada. Tem outro ali. Não, não vou matar agora não, depois eu pego. Eu quero encontrar o negócio das das formigas gigantes. Oh! Olha o que eu encontrei, Droid! Olha aqui, tem um ovo! Pega, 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 pega. Que ovo é esse? Isso aqui é o do quebra-ossos. Deixa eu tampar aqui. Ah, eu quero.
Peguei. Deixa eu tapar aqui pra cá. Foi. Meu, eu achei primeiro. Caramba, o mau osso, mau ovo de quebra-osso aqui largado pelo esquema. Mau osso. Isso aqui eu vou deixar guardado, gente. A gente pode tentar utilizar depois. Ah, na moral que eu não vou conseguir encontrar o que eu queria encontrar. Eu queria encontrar hoje esse esquema. Pra conseguir as armaduras. É, agora vai ser complicado achar ele, essas formigas, né, que você tá falando. Você sabe o que que é, né? É tipo um buraco no chão. Sim, lembrei, aham. Eu não vou encontrar mesmo? Nossa, que azar, galera. Eu deveria ter feito só offline também, né? Mas tudo bem. Então. Releva, agora já foi. É, gente, eu não vou dar sorte, não. Eu daria um TP pra você, só que eu vou morrer. Não, não vem pra cá, não. Eu vou tentar dar uma voada aqui pra ver se eu encontro. Fechou, então. Fechou. Se eu não encontrar, a gente vai ter que adiar pro próximo episódio. Porque eu queria fazer nesse. Porque aí o Droid me ajudava. A gente entrava lá mesmo no covil dessas formigas. Matava todas elas. Pegava as armaduras e tudo que tinha lá dentro. É, mas não tem não, Droid. Você não sabe o que eu encontrei na cagada. Quê? Já vou até marcar o point aqui. Portal, dimensão, 1. Já tem aqui marcado pra gente, pelo menos. Ah, já achou mais um portal. Tá bom, pelo menos vai estar marcado no waypoint, daí depois só. É, não encontrei o que eu queria, mas pelo menos foi lucrativo. A gente encontrou algumas coisas boas. Tá bom. Foi bom, pelo menos. Bora voltar pra casa agora, porque eu tenho que trabalhar, colocar nossos dragões aí do Dragonfire pra crescer. E logo mais, a gente vai atrás das outras criaturas do Ice de Fire, né? Porque agora a gente tem que matar formiga, tem que matar aquelas minhocas gigantes do deserto. Também tem aqueles novos, como é que chama? Aqueles Endor... Eu esqueci o nome, mano. Aqueles bichos que renascem e vivem. Como é que chama, Droi? Você não faz a mínima ideia, né? Não, você não faz a mínima ideia do que é. Não. Eu tô falando com alguém aqui já. Eu esqueci, mano. É um negócio muito da hora que era atrás também, gente. Não é Trolls. Como é que chama? Isso que me dá zumbi, raiva. Zumbi, é zumbi, zumbi. É isso. Não, não é zumbi, mano. Não é? Não é zumbi. Não é zumbi. Agora eu tô encabulado com isso. Você tá tentando lembrar o nome do dragão ou o nome do quê? Não, do bicho, do negócio que era atrás. Ó, tem Sampires aqui também, Ampteris também, que é bom. É porque tem dimensões, Droy. Tem coisas que a gente pode entrar e conseguir itens. Isso eu queria atrás. Deixa eu ver se tá por aqui, isso ó. Isso aqui, isso aqui, isso aqui. Não é isso. Ah, galera, o que tá acontecendo? Eu tinha um negócio... Aqui, encontrei! É... Achou? É isso aqui, ó. É esse negócio aqui, ó. Necromancer, isso! Isso que eu tenho que ir atrás. Eu quero ir atrás porque eles dão uma chave pra gente entrar dentro de um castelo que tem essas minhocas gigantes, esses bichanos aqui. Mas isso eu vou deixar pra fazer no próximo episódio, porque esse aqui foi um episódio um pouco mais curto, eu não fiz tanta coisa, porque era mais pra gente crescer os dragões do Dragonfire. Na real, Droy, vamos fazer crescer um Dragonfire aqui? Eu tenho um tanto agora? Aqui, ó. É, agora mesmo. Então fechou. Vou colocar esse Gronker aqui, ó. Fala um nome pra colocar nele, macho. Tem mais negócio? Oi? Tem pra colocar. Dragonfire pode ser... Lembra do Charmander? Lembro. Lá vem. Coloca Charizard? Não, Charizard não. Esse aqui é de terra, nada a ver com fogo, André. Pô, mas você falou Fire, Fire é fogo? Não, eu falei... eu falei Gronk. Onde você viu Fire, mano? Falou Fire, mano. Tá, deixa eu pensar aqui, então. Eu vou colocar o mesmo nome do filme. Ele é terra? Batatão, eu vou colocar Batatinha. Pronto. Não, mano, não, Batatinha. Mano. Batatinha. Qualquer coisa, se o pessoal quiser, eu troco o nome depois. Olha isso, batatinha, nossa. Batatinha frita. O pior que ele... É, se bem que ele parece uma batata mesmo. Então, ele parece. E ele é bolentão, eu acho que foi até... Não foi, assim, se foi uma boa ideia eu ter colocado ele pra ser chocado agora, não. Na real, acho que não foi uma boa ideia, não. Então. Depois a gente vai ter que colocar outro nome nele. Mas, ó, coloquei no nível 8 e agora, no total, já temos 4 dragões do Dragonfire. Lobo da Noite, que é o Might, Fúria da Natureza, que é o Zíper Arrepiante, Meia-Noite, que é o Fúria da Noite, e agora temos o Batatinha, que é o Growl, né? Comenta muito pra mim aí. Qual criatura vocês querem que o Ixei vá atrás nos próximos episódios? E quais dragões vocês querem que eu também vá atrás? Porque tem muita coisa pra fazer, muito local pra ir. E minha cabeça até buga, mano, porque é tanta coisa que eu até esqueço que eu tenho que fazer, tá? Mas é isso. Eu, Mundo Nessa, e fui!